Há muito tempo, na longínqua Grécia Antiga, houve uma época de ouro de deuses poderosos e heróis extraordinários. E o maior e mais forte de todos esses heróis foi o poderoso Hércules. Mas como se avalia um verdadeiro herói? Bem, é isso que é nossa história. Vocês vão escutar esse cara? Ele tá fazendo essa história parecer uma tragédia grega. Pega leve, cara. Deixa com a gente, querido. Vai nessa, garota. Nós somos as musas, deusas das artes e proclamadoras de heróis. Heróis como Hércules? Querida, você quer dizer músculos? Eu queria fazer um balanço legal. A nossa história, na verdade, começa muito antes de Hércules. Há muitos milênios. A favor de norte a sul. No início o mundo era um horror. Com os titãs gigantes espalhando o terror. Era o lugar do mal. Não dava pé, ficou infernal. Com terremotos e vulcões reinavam caos total. O que é, garota? E logo veio o Zeus. Seus raios atirou um ai. E os maus encarcerou. Demais sozinho. Ele dominou no Monte Olimpo, casa